Fala galera, meu nome é Anderson. E aí galera, meu é Patrícia. O meu é Estela. E somos do canal Bora Lá e hoje nós estamos na cidade de Saquaremas e vamos visitar a praia de Itaúna e mostrar pra vocês como é essa praia. Bora lá, Patrícia? Bora, galera. Bora, Estela. Bora lá. Bora. Bora lá, galera. Antes de começar o vídeo aqui, quero mandar um abraço aqui para a galera. Tô com a colinha aqui do pessoal que comentou aqui no canal. Nós temos aqui um grande abraço para Marcelo Martins, Ana Paula Vasquez, Ilani Oliveira, Adenilson Saraiase, né, Patrícia? É isso aí. José Luiz de Oliveira, Rosana Aquino, José Eugênio, né? O mineiro José Eugênio. Então, galera, um forte abraço para vocês aí, do coração, por ter comentado, participado. E você, se quer também receber um abraço aí do canal, só comentar aí, joga aí o seu comentário que nós vamos estar trocando essa informação com vocês aí e também mandando um grande abraço, tá bom? Bora lá pro vídeo agora, galera, bora! Beleza, galera? Bora lá para mais um vídeo, mais uma cidade, mais uma praia nova, galera, para nós descobrimos junto. Eu falo descobrimos junto porque é a primeira vez que eu venho nessa praia, né? Na cidade de Saquarema, praia de Itaúna. Vamos ver como tá o termômetro dessa praia nessa alta temporada, fevereiro, feriado de carnaval. Resolvemos vir aqui filmar para vocês e já vai aquela dica legal, que é estacionar nas áreas adjacentes, galera. Deixei meu carro ali atrás, ó, tô numa rua adjacente, eu joguei no Google Maps a localização. Quando eu tô chegando próximo, uns 100 metros, 200 metros do local, que é a orla da praia, eu já começo a procurar lugar para estacionar, pessoal, para poder economizar, né? Então, coloquei num local aqui que não tem nenhuma marcação de estacionamento cobrado, não tem franelinha, né? Próximo à área residencial, então certamente não vou ter nenhum custo, né, nesse estacionamento. Então fica sempre essa dica, pessoal. Vai para algum ponto turístico badalado na região dos lagos, procura parar nas áreas adjacentes para que assim você possa economizar, galera. Bora lá, vamos seguindo aqui. Destino, praia de Itaúna, cidade de Saquarema, pessoal. Ainda caminhando aqui, pessoal. É, parei aqui, ó, só para mostrar para vocês aqui a venda de um imóvel aqui bem próximo à praia de Itaúna, Saquarema. Tá o telefone aí, pessoal. Quem tiver interesse, de repente, verificar. Tá procurando uma casa pela região dos lagos, quer investir na região dos lagos, fazer um business, alugar por temporada. Então, tá aí a dica. Sempre que nós saímos para filmar qualquer ponto turístico aqui da região, nós procuramos passar em determinados locais residenciais. E aí, quando a gente vê placas de aluga-se ou vendas, nós pegamos e filmamos para vocês, tá bom? Isso daí é apenas uma dica para vocês aí entrar em contato aí com os proprietários aí, verificar se de repente atende a sua necessidade. Lembrando que nós não somos patrocinados, tá bom? Não temos vínculo nenhum com nenhum estabelecimento, nem com nenhum proprietário de algum impossível imóvel que nós viemos filmar, né, as placas de vendas, os números, tá ok, pessoal? Ó, estamos chegando aqui, ó. Estamos chegando aí, daqui a pouco a gente vai descortinar ali e ver como é a praia de Itaúna, aqui na cidade de Saquarema, região dos lagos, galera. Bora lá! Bora lá, galera! Atravessando aqui uma rua, já tô chegando próximo. Aqui tem o Centro de Treinamento de Surf, Léo Neves. Olha que interessante, tá vendo, Patrícia? Centro de Treinamento de Surf. E é logo na entrada aqui de um dos acessos à praia de Itaúna, galera. Vamos ver como é que é essa praia. Aí, galera que é surfista deve conhecer ou pelo menos já ouviu falar dessa praia, praia de Itaúna, a praia que é a ponte dos surfistas. Vou chegar aqui pro cantinho. Ó, já chegando aqui, a Patrícia já tá mostrando ali, já tem um restaurante. Ó, Garota de Itaúna, né? Pousada e restaurante Garota de Itaúna, ó, é um ponto de referência. Foi nessa, acho que foi até inclusive essa pousada aí que eu coloquei como ponto de referência, marcando no mapa para poder vir até aqui, galera. Ó, estamos chegando. Olha só essa praia, galera. Ponte dos Surfistas, Saquarema, pessoal.
Beleza, galera? Estamos aqui, ó, na Praia de Itaúna. Já dá pra vocês verem a Igreja de Nazaré, que é um cartão postal também daqui da cidade de Saquarema. Olha só como tá essa praia, galera. Olha como é bonita. Uma praia cheia de pontos pra galera que é surfista, né? Pontos de ondas aqui pra galera surfar. Ó, tem alguns quiosques. Não tá tão cheia e movimentada, né? Pelo menos não como é a Praia do Forte em Cabo Frio. Mas é uma praia, olha só. Vamos dar um giro nessa praia aí pra vocês se aproveitar. Daqui a pouco vamos dar um pulo lá embaixo também, ó. Perto daquela igreja lá pra poder mostrar pra vocês. Bora lá, galera. Bora lá, galera. Estamos indo ali em direção à água. Patrícia já tá ali com a Estela. E realmente, pessoal, é bem agitada. A bandeira vermelha aqui, ó. É ponte de surfista mesmo, galera. E nessa praia aqui costuma ter campeonatos, né? Campeonatos nacionais e internacionais. Pelas informações que eu busquei quando eu pesquisei sobre ela, tinha essa informação. Vamos ver aqui, ó, como é que tá a temperatura dessa água. Parece gelada, né, Estela? Ih, a Patrícia vai falar que tá gelada. E aí, tá gelada a água? Gente, tá geladérrima. Muito gelada? Muito gelada. Não tem água quente pra Patrícia. Essa daqui, então... E bate bonito, hein? Olha só. Ela tá vindo aqui, ó. Vai chegar aqui, olha só. Tá difícil pegar uma banca, tá? É, aqui é um ponto de ponte de surfistas. Olha lá embaixo, tá lotado pra lá. Olha como bate. Olha aqui, olha aqui. Ixi. Ai, caramba! A Patrícia não tá exagerando não, galera. Dessa vez a água tá gelada demais. Olha só isso. Caramba, pessoal. Mas, ó... É um lugar muito bonito mesmo. Pessoal, vale sua visita, galera. Saquarema. Lembrando que no final do vídeo vai ter lá, ó, o tradicional trajeto para vocês, tá bom? Vou colocar no Google Maps lá como eu chego até aqui através da Via Lagos, ouvindo de Cabo Frio. Vou mostrar todas as rotas, né, para que você possa vir tranquilo, curtir esse local maravilhoso, galera. Paradisíaco, pessoal. Muita bandeira vermelha, mas também é de se esperar, né? Uma praia voltada pro surfista tem que ter onda, tem que puxar mesmo, tem que bater com força, né, Patrícia? É, tá bom. Olha só. Linda, linda, linda. Patrícia tá de boca aberta, né, Patrícia? Realmente é linda. Bora continuar aqui filmando. Vamos rodar essa praia. Bora lá, galera. Tô seguindo aqui agora em direção àquela parte lá onde tem umas rochas, tem uma espécie, né, de proteção natural ali naquele ponto. Parece até que é um pouco mais calmo ali, de repente, para a criançada. Vou dar uma conferida. E também é direção ao ponto turístico ali conhecido da cidade, que é a Igreja de Nazaré, aqui de Saquarema. Olha só que visão bonita. Se tiver como, eu subo lá, galera. Vocês sabem que eu adoro o mirante, né? Adoro registrar, né, essas trilhas, esses locais aí onde deslumbra aí uma visão linda do local, né? O mirante. Então, se tiver opção de subir ali, eu vou lá, galera. Mas, a princípio, já vou mostrando para vocês aqui, ó, que eu estou na praia de Itaúna, ponte dos surfistas. Muitos campeonatos, tanto nacionais como internacionais, são realizados aqui. Saquarema, né? Saquarema é o ponte, né, para esse tipo de campeonato. Aí eu tô agora me dirigindo para aquele ponto lá. Lembrando que essa praia aqui, ela fica cerca de 2 quilômetros do centro de Saquarema. E ela possui uma extensão de 1,5 km. 1,5 km de extensão é a extensão da praia aqui de Itaúna, galera. Cidade de Saquarema, região dos lagos. Bora lá, galera. Vou dar uma virada aqui para mostrar para vocês toda essa extensão de 1,5 km. Olha como esse mar bate bonito aqui, ó. Olha lá, galera. Lotada aquele ponto lá. Bandeira vermelha em toda a sua extensão também, né? Se é uma praia para surfista, a bandeira vai ser vermelha mesmo. Olha essas ondas como se formam, pessoal. Bonito isso aqui de se ver, galera. Só não tô vendo muito surfista na água hoje. O pessoal deve estar de ressaca. Mas o mar continua batendo. Vamos lá, vou encontrar a Patrícia ali. Vamos seguindo com essa visão linda que é. Praia de Itaúna. Cidade de Saquarema, pessoal. Bora lá, bora lá. Bora lá, galera. Estamos chegando aqui no canto direito da praia de Itaúna, onde é localizada aqui a subida aqui do acesso à Igreja de Nazaré, que é um ponte turístico, né, aqui, marcante aqui da cidade de Saquarema. Nesse trecho aqui parece que as ondas elas ficam
pouco a menos. Não vou dizer que elas deixam de existir, mas elas, vamos dizer que elas sejam um pouco mais suaves para poder ficar com as crianças se você for vir ficar aqui um dia na praia de Itaúna, né? Para lá ela tá batendo muito, ó. As ondas são muito, muito fortes mesmo aqui, por isso que é um point do surf. Então, para você achar um local para a família, você tem que andar um pouquinho, vir aqui para esse canto direito. Dá para poder brincar, dá para deixar as crianças um pouco bem no cantinho ali. Isso aqui na praia de Itaúna, mas tem muitas opções na cidade de Saquarema para sua estadia. Só que Saquarema é conhecida, né, como um point brasileiro do surf, então é natural encontrar as suas praias com ondas fortes mesmo, pessoal. Ó, esse canto aqui parece um canto mais suave. Tem até mais crianças ali, ó, na água brincando. Mas mesmo assim tem que ter cuidado, porque as bandeiras vermelhas elas não cessam. Todo canto de extensão de ponta a ponta dessa praia tem bandeira vermelha. Os surfistas que agradecem esse paraíso. Mas pra galera que é a família tem que ter cuidado. Tenha cuidado com os filhos, tenha cuidado com as crianças. Curta, mas curta com cuidado, com precaução, galera. Só esse local. E aí, Patrícia, o que tá achando? Olha, é bonito aqui. Só não dá pra mergulhar, né? Cheio de bandeira vermelha, né? É, não dá pra mergulhar, não dá pra entrar, não dá pra ficar à vontade com as crianças. É, com criança aqui é complicado. Se você é do surf, é o seu point. Bora lá, galera. Cheguei aqui nesse ponto aqui direito, do lado direito da praia de Itaúna. Realmente a concentração de crianças, né, de famílias, está muito maior nesse pedaço aqui, porque talvez seja o trecho mais ameno dessa praia para se frequentar, porque as ondas aqui elas são fortes, a bandeira é vermelha em todo canto, então é realmente um pouco arriscado, principalmente para as crianças. Ó. Aqui as crianças se concentraram, mas mesmo assim tem que ter cuidado, porque pode puxar e jogar naquelas pedras ali. Então a atenção tem que ser redobrada nesse lugar. Olha só como é que está isso aqui. Está movimentado, pessoal, está movimentado, ó. Praia de Itaúna, galera, ó. Ali embaixo tá a igreja. A igreja de Nazaré, pelo que eu li, né? Tomara que eu não esteja falando besteira. Que é um ponto turístico, um marco daqui da cidade de Saquarema, pessoal. Vamos dando um giro aqui, ó. Espaço bem pequeno. Bem pequeno pra quantidade de família com criança que tem. Mas é o menos arriscado. Só tem esse ponto, hein, Patrícia? É o menos arriscado para as crianças, ó. Tá vendo? As crianças estão ali, ó. Tem um pequeno abrigo, ó. É, eu falei que tem que ter cuidado com as pedras e tal. Mas ali, ó. Então é só ficam até ali, ó. Não consegue ir mais além. Olha lá, olha aquela onda, gente. Olha como bate. Ah. Aí as pedras protegem, tá vendo? Elas formam umas ondas grandes, ó. É, galera. Itaúna não é brinquedo, não. Isso aqui é pra surfista mesmo. Beleza, galera? Cheguei aqui no cantinho das pedras lá do direito. A Patrícia tá aqui com a Estela cavando aqui uma piscina natural pra elas, porque tá difícil de ficar ali. Realmente bate bastante, pessoal. Muito, muito, muito forte. Olha só como é que são as ondas aqui. Ó. É, galera. É pra surfista mesmo. Eu tô agora dando um giro aqui. Vou passar aqui. Sair desse ponto aqui, vou até ali naquela direção ali, mostrar pra vocês como é aquele lado ali, vamos lá. Bora lá, galera. Tô indo em direção aqui, o canto direito aqui. Eu tô vendo aqui, mas pelo jeito eu acho que eu não vou ter como acessar aquele mirante que fica logo em cima ali perto da igreja não, pessoal. Eu tô achando que aqui é tipo a boca da barra da saída aqui da lagoa de Saquarema. Vamos lá, vamos lá, vamos ver se eu tô certo, pessoal. Quem é da região aí, não fica grilado não, nos incomoda não, porque é a primeira vez que eu tô aqui, primeira vez registrando esse local. Então, se sair alguma besteira aí, pessoal, uma informação meio truncada, já joga nos comentários aí, tá bom, pessoal? E me corrija aí, tá bom, galera? Pode botar aí um comentário construtivo aí, que vai ser bênção. Olha só esse lugar. É isso mesmo, acho que ali é a saída da lagoa de Araruama, laguna de Saquarema. E ela emenda no mar aqui, ó. Ou ela é abastecida pelo mar nesse ponto, olha só. Muita gente pescando também, aqui é um local típico de pra galera pescar, fazer aqueles pesca esportiva, vara.
Olha que lugar bonito, pessoal, ó. Tem uma galera que tá atravessando ali, ó. Tem uma bandeira bem ficada bem no meio lá, vermelho, tem um risco. Eu acho que dá para fazer a travessia assim, mas é um risco que você acaba correndo por causa da correnteza, então melhor ter cautela, galera, melhor ter cautela. Mas olha só como é que é isso aqui. Lugar lindo, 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 pessoal. Show, galera. Bem no canto direito aqui da praia de Itaúna, pessoal. Então é isso aí, galera. Esse daqui foi o vídeo da praia de Itaúna, na cidade de Saquarema. Bora lá participar mais aventura? Bora! Bora, galera!